mais recursos, mais desenvolvimento. Deputado Federal Zé Silva. Amigos e amigas de Paracatu, aqui é o deputado federal Zé Silva. Mais um resultado do nosso trabalho, a destinação de mais R$350 mil do Ministério da Agricultura para a Prefeitura construir uma ponte sobre o córrego Espírito Santo. Uma demanda apresentada pelo meu grande amigo Ditinho, com apoio da vereadora Vera e do vereador Evandro da Usina. Contem com o nosso trabalho, com a nossa parceria e vamos juntos. Mais recursos, mais desenvolvimento. Deputado Federal Zé Silva.